Ata da quinta sessão ordinária do segundo período da segunda sessão legislativa da oitava legislatura da Câmara Municipal de Eldorado do Carajás, Estado do Pará. Aos 11 dias do mês de setembro do ano 2022, no plenário Antônio Almeida Damasceno, na sede... Só um momento, vereador Zé. Eu pedi que Vossa Excelência reinicie a leitura, uma vez que não saiu audível nos canais. Ata da quinta sessão ordinária do segundo período da segunda sessão legislativa da oitava legislatura da Câmara Municipal de Eldorado do Carajá, Estado do Pará. Aos 12 dias do mês de setembro do ano de 2022, no plenário Antônio Almeida Damasceno, na sede da Câmara Municipal de Eldorado do Carajá, às 10 horas, sob a presidência do vereador Dr. Jacques Vieira, secretariado pelos vereadores Josemi Lima e Paulinha da Saúde, convocada, foi feita a chamada dos vereadores pelo primeiro secretário, constatando-se o quórum legal, com a presença dos vereadores Júnior do Gravatar, Odinho da 17, Leno da Peruana, Zé Almeida, Antônio da Bamerindo, Cristilei Fernandes, Luciano do Real e Negro da Loja. Estiveram ausentes os vereadores Vaniele Barbosa e Maísa do Adãozão. O senhor presidente iniciou os trabalhos invocando a proteção de Deus do povo eldoradense. Logo após a segunda secretária, fez a leitura no texto bíblico, qual se encontra em Salmo 77, versículo 1. Ato contínuo, primeiro secretário procedeu com a leitura da ata da sessão anterior, que foi pós-discussão e votação e foi aprovada por todos. Pequeno expediente, indicação de número 35/2022, de autoria da vereadora Maísa da Adãozão. Solicito à Secretaria Municipal de Obras, CEMOB, que seja recuperada as vicinais e ponte da PA São Francisco. Indicação 36/2022, de autoria do vereador Antônio da Bamerindos, que solicita o Executivo Municipal a construção de uma ponte da Formiga no PA Progresso, município de Eldorado do Carajás. Indicação 37/2022, de autoria do vereador Antônio da Bamerindos, solicita o Executivo Municipal a implantação de 3 bueiros e de um metro na PA Boca do Cardoso, comunidade Pinheirinho, no município de Eldorado do Carajás. PL 16/2022, de autoria do Executivo, cria os componentes do Sistema Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável, SISAM, no município de Eldorado do Carajás. Temos como base legal Sistema Estadual e Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável e define os parâmetros para a elaboração e implementação do Plano Municipal de Segurança Alimentar, Nutricional Sustentável e da outras providências. O senhor presidente informou que uma vez que a vereadora Maísa não está presente, a indicação de sua autoria não poderá ser pautada, mas poderá ser despachada conforme o regimento interno autoriza. Os demais serão pautados na ordem do dia. Grande expediente. Neste momento, viu da tribuna, o vereador Arodinho da 17, do PL, parabenizou os profissionais da Escola Osiel Pereira, que realizou o desfile cívico bonito organizado no último sábado 10, no distrito 17 de abril, e lamentou o fato da gestão e outras autoridades não estarem presentes. Disse ser um absurdo estarem usando imagens ao ato cívico em todo o país para fins políticos. Falou que está confiante e ansioso para o início dos trabalhos da Secretaria de Obras, CEMOB, que já enviou as máquinas para começar a recuperação das vicinais. Porém, lamentou por não ter sido informado pela gestão ou a CEMOB, uma discussão a CEMOB, que os trabalhos se iniciaram, diminuindo assim o mandato do vereador. Disse ter presenciado uma discussão desnecessária sobre a cavalgada da Vila 17, da Vila São José, onde liderança dizia que o vereador Cristilei já ajudou na realização do evento, e o que foi feito se deu através de liderança do Distrito 17 de Abril e locais, fazendo com que a população se volte contra os vereadores que estão cobrando e buscando essas melhorias. Pediu que a equipe do governo tenha ética e moral e não se use máquina pública para fazer política beneficente a alguns. O vereador Cristilei Fernandes, do MDB, solicitou uma parte e disse que nada melhor do que os moradores locais para saber o fato de verdade, bem como consta os arquivos nesta casa. Indicações de respeito deste evento. Diz saber que é a pessoa que está espalhando fake news, dizendo que se o evento aconteceu foi porque ele correu atrás de quem poderia ajudar e organizou. Falou que a mesa deveria se ater ao seu trabalho e não se achar melhor que ninguém para ser irmã de um secretário municipal e usar de falácias
para denegrir a imagem de uns e fazer política para seu irmão. Afirmou que o fim da sessão irá procurar a prefeita e exigir providências a essa servidora pública. A vereadora Paulinha da Saúde do MDB fez uma indicação verbal solicitando à Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento, SEMUD, que proceda com a manutenção e iluminação do trecho entre o quilômetro 100 e o quilômetro 2. Solicitou ainda que a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, SEMA, proceda com a força-tarefa de retirar os animais das ruas. O vereador Júnior, do Gravatá PSD, agradeceu ao Executivo pelos trabalhos feitos justamente com a CEMOP na recuperação de pontes vicinais. Diz termos uma prefeita comprometida com os moradores da zona rural, trazendo-lhe maior possibilidade trafegabilidade. Falou sobre a feira de artesão que aconteceu no último final de semana e parabenizou os envolvidos por divulgar os talentos municipais. Por fim, parabenizou a Secretaria Municipal de Educação, SEMED, na pessoa do Severiano, pela belíssima realização do desfile de 7 de setembro. O vereador Josemir Lima, do PSD, agradeceu a gestão por ter realizado a recuperação das vicinais 8, 9 e 10 na região da Betel. Também parabenizou o Executivo e a SEMED, juntamente com as escolas, pela realização do desfile cívico de 7 de setembro. Esclareceu a população da Castanheira que não pode estar presente na festa realizada lá no final de semana, em razão da recepção da deputada estadual Paula Gomes, PSD. Deputada esta, que destinou a emenda para a construção de uma ponte da referida região. Agradeceu aos que estiveram presentes na recepção da mesma, juntamente com o candidato federal Paulo Henrique. Pediu que as pessoas respeitem seu mandato e não saiam com falácias sem a verdade. Por fim, parabenizou os envolvidos na realização do Gabinete da Independência de Motocross, realizado no último final de semana. O vereador Antônio da Bamerim, do PDT, convidou todos para participar da cavalgada no próximo dia 24, da Bamerindos, após justificou as indicações de sua autoria, mencionado no pequeno expediente. O vereador Luciano do Real, MDB, fez 3 indicações verbal. Solicitou a SEMUD para que as máquinas que começaram a limpeza da Vila Betel retornem e terminem o trabalho antes do dia 23, onde vai ter um evento político local, e para não ocasionar burburinhos que só trabalham quando esse evento desse tipo. Lembrou que já é a terceira vez que é feita essa solicitação. Pediu ainda que a SEMUD faça uma sarjeta de concreto na rua Carajás com a Guarujá, que dá acesso à Igreja Católica e Joécio Barbalho, visto que não está mais passando carro. Pediu que a CEMOP recupere as vicinais 1, 2 e Eucalipto e as pontes da Pia São Francisco, visto que o inverno está chegando novamente. O vereador Dr. Jacques Vieira agradeceu aos participantes do evento da primeira imersão de juventude politizada do último sábado 10, o qual ele é cofundador. No mesmo dia aconteceu ainda a recepção dos candidatos que têm seu apoio, estadual Fernando Henrique, federal Júnior Ferrari, para mostrarem suas propostas e fez um breve discurso sobre cada um deles. Ontem, 11, houve aqui no plenário da Câmara o lançamento do livro Escritora Eldoradense, Cristiane Serra, e contou com a presença de alguns escritores locais, inclusive ele. Por fim, pediu que todos conscientizem a presença de alguns escritores, poderem a conhecerem seus candidatos antes de votar no próximo dia 2, para que votem certo. Orado da liderança, fez uso da oportunidade apenas os líderes partidários. Ordem do dia. Lido o parecer da Comissão de Justiça e Redação da PL 02/22, de autoria do Executivo. Após a discussão, foi aprovado por todos. Lido o parecer da Comissão de Terra, Obras e Serviços Públicos, CTOSP. Após a discussão, foi aprovado por todos. Lido o parecer da Comissão de Educação, Cultura e Assistência Social, SECSAS. Não houve discussão e foi aprovado por todos. Após foi por discussão e votação a PL 012/2022, de autoria do Executivo, instituiu a Política Municipal de Turismo e Eldorado do Carajás da Outras Providências. O fim foi aprovado por unanimidade. O mesmo será encaminhado para elaboração da redação final e, posteriormente, para o Executivo proceder com a sanção ou veto. Lida a moção 06/2022, de autoria do vereador Dr. Jacques Vieira. Moção de apoio ao PL 401/2019, abre aspas, que acrescenta os
primeiro e segundo parágrafo do artigo 1º da Lei 10.741, de 1º de outubro de 2023, Estatuto do Idoso, para estabelecer que a pessoa com deficiência seja considerada idosa em idade igual ou superior a 50 anos, limite que poderá ser reduzido mediante avaliação biopsicossocial multidisciplinar da deficiência. Não houve discussão e foi aprovado por todos, a qual será encaminhado para o Senado, os deputados que corroboram com a PL e o vereador que solicitou. Lida as indicações 36 de 22 e 37 de autoria do vereador Antônio Merino. Após a discussão, ambas foram aprovadas por todos os presentes. A indicação verbal de autoria da vereadora Paulinha, da Saúde, do MDB, solicitou ao Executivo Municipal e Secretaria de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, SEMUD, que proceda com a manutenção da iluminação pública e trecho compreendido entre o quilômetro 100 e o quilômetro 2. Aprovado por todos. Indicação. Aprovado por todos. Indicação verbal de autoria da vereadora Paulinha da Saúde, que solicita ao Executivo Municipal, junto à Secretaria de Obra e Infraestrutura, SEMOB, que faça uma força-tarefa para a retirada de animais das ruas, evitando assim acidente e infortúnios futuros. Aprovado por todos. A indicação verbal do vereador Luciano Real, do MDB, solicita ao Executivo Municipal, junto à Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, SEMUD, conclua com a limpeza da Vila Tancredo Neve, local, zona rural deste município. Aprovado por todos. Indicação verbal de autoria do vereador Luciano do Real, do MDB, que solicita ao Executivo Municipal, junto à Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, SEMUD, que seja feita uma sarjeta de concreto na rua Carajás, com a Guarujá, próxima à Igreja Católica e Escola Joés Barbalho, pois o local encontra-se quase intrafegável. Aprovado por todos. Indicação verbal de autoria do vereador Luciano do Real, do MDB, solicita o Executivo Municipal junto à Secretaria Municipal de Obra e Infraestrutura, SEMOB, que proceda com a recuperação das vicinais 1, 2 e Eucalipto na região PA São Francisco, bem como a recuperação das pontes, uma vez que o inverno está se aproximando e pode gerar grande contratempo na trafegabilidade. Aprovado por todos. Para constar, lá vem a presente ata, que depois de lida e aprovada, será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário da Câmara Municipal de Andarada, Carajás, Estado do Pará, em 12 de setembro de 22. Vereador Jacques Meira dos Santos, PSD, presidente da Câmara Municipal. Vereador Josemi Lima, PSD, primeiro secretário. E vereadora Paulinha da Saúde, MDB, segunda secretário, convocada. Lido, presidente, ata da sessão anterior. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador Zé Almeida, pela leitura. Coloco em discussão a ata da sessão anterior. Gostaria só de verificar se, na leitura do vereador Zé, na questão da minha fala, mencionado quando do evento da imersão Juventude Politizada, está como cofundador, só para confirmar. Então, para retificar e colocar fundador, né, que este presidente é o fundador deste projeto. Alguma outra retificação? Na minha... Eu falo que não participei na hora do evento lá na Castanheira, mas também está na minha fala que logo após que terminou o evento eu fui e participei da festa. É só isso aí, só. Aí está tudo bem. Ok, feito as retificações necessárias, coloco em votação a ata da sessão anterior. Os vereadores favoráveis à aprovação, mantenham-se sentados. Os contrários, coloquem-se em pé. Não havendo contrários, considero aprovada a ata da sessão anterior. Vamos agora para a leitura dos expedientes que adentraram na Casa de Leis. Agradecer de novo aí o vereador Zé Almeida por ter lido a ata. Será que minha garganta hoje não está nada legal? Vamos lá. Indicação número 38 de 2022, gabinete do vereador Dr. Jacques Vieira, PSD. Solicita a Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, SEMUD, que faça ponte de acesso ao final da rua Santa Helena, a Baité, quilômetro 2. Indicação 39, número 39 de 2022, gabinete do vereador Dr. Jacques Vieira. Solicita a Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, SEMUD, que construa ponto de apoio para os chapas do município. Muito obrigado, vereador Josemi. Será encaminhado para a ordem do dia para a deliberação do plenário.
Passaremos agora para o discurso dos parlamentares, conforme ordem de sorteio. Alguns vereadores já declinaram suas falas, por isso eu irei chamar apenas aqueles que ainda não declinaram. Com a palavra o vereador Josemir Lima. Até 10 minutos pela tribuna. Ou do lugar onde está sentado. Presidente, vou falar aqui mesmo. Bom dia a todos, outra vez, né, que nos acompanham nas redes sociais. Né, cumprimentar os meus pares, né, que se fazem presente. Todos os amigos que estão aqui no plenário. Cumprimentar os amigos da Vila Castanheira, Betel, Gameleira, Vitorino. Todo mundo aí que nos acompanha nas redes sociais, Zona Urbana e Rural. Minha fala aqui hoje é breve. Falar que estive ali na cavalgada na Agrovila, na Gameleira, junto com o vereador Júnior do Gravatar, né, que o pessoal ali, ele mantém essa tradição, estavam com saudade devido à pandemia, e que esse ano foi realizado, né? Então, nesse sábado que passou, último sábado, estivemos ali acompanhando o povo da Vila Gameleira, né? E foi muito bom ali essa cavalgada. Agradecer a Secretaria de Obra, que a pedido também nosso, né, fez a vitalização da Vicinal 10, Vicinal 9, Vicinal 8 do PA São Francisco, que estava também para finalizar as outras vicinais. Tem um pedido do vereador Júnior, tem um pedido, meu pedido para lá, né, na região da Vila Betel. Então, temos que agradecer quando se o pedido é atendido. Falar, senhor presidente, que estamos num momento político, mas um momento muito oportuno, né, em que nós, cada um de nós, vereadores, temos nossos candidatos, e eu não sou diferente dos outros aqui, tenho minha candidata, deputada Paula Gomes, né, e que a gente está vendo aí uma nova visita dela antes do fim das eleições aqui em Eldorado, entendeu? E aí a gente já está deixando já o povo informado. Falar que fizemos o projeto da absorvente íntimo para mulheres vulneráveis e baixa renda, e que foi aprovado e sancionado, né, e que eu quero fazer uma indicação verbal aqui para a gente pedir o prazo de quando vai começar a ser atendido esse projeto, né, que é um projeto de suma importância, já vista que até os professores, né, o pessoal da educação tem me comunicado, tem vindo, né, nos perguntado, nos indagado referente a esse projeto, porque eles são indicadores maiores, porque eles estão ligados aos alunos de baixa renda, às alunas, que diga, né, diga-se de passagem, e que realmente tem uma evasão escolar nesse período conturbado que tem referente ao período, né, da sua menstruação. Então, a gente fizemos o projeto para que o município doe absorvente íntimo para essas mulheres de vulneráveis e baixa renda. E aí eu quero fazer uma indicação verbal solicitando o prazo de quando que vai ser começar a botar em prática esse projeto nosso que foi aprovado e sancionado. De antemão, quero parabenizar, né, tem a cobrança, mas temos que também parabenizar pelas coisas boas. O projeto que fizemos da saúde itinerante rural, que está a todo vapor, que está sendo atendido nos mais diversos pontos extremos do nosso município, e isso é importante. A gente cobra, mas também parabeniza aquilo que está funcionando. E o projeto da saúde itinerante rural está a todo vapor, né? Então, a gente tem que parabenizar o secretário e a prefeita por estar fazendo esse trabalho, né, e sendo bem desenvolvido em toda a zona rural do nosso município. No mais, muito obrigado e bom dia. Obrigado, vereador Josemir. Só para complementar aqui a fala de Vossa Excelência, que eu acho que não vai ser necessário a utilização da indicação, seu projeto de lei que se transformou em lei, entrou em vigor, na verdade, está aqui no nosso sistema, no SAPL, é o projeto de lei, que agora é lei, né? É 468, de 27 de julho de 2021, conforme o último artigo, que é o artigo da positivação. Deixa eu entrar aqui rapidinho, tá? Diz que entra em vigor no dia 1º de janeiro de 2022, o artigo 8º. Portanto, já está em vigor. Caso não esteja cumprindo, Vossa Excelência já pode cobrar a execução dessa lei, né? Já está em vigor, já desde janeiro.
Então, se ainda não está à venda de distribuição, já pode cobrar. Então, acho que não há necessidade da indicação, uma vez que ela já está em vigor. Então, é só cobrar mesmo, igual a algumas leis que eu também criei, estou cobrando, como do uniforme escolar, e agora também que vai entrar em vigor a da marcação dos exames laboratoriais diretamente nas unidades básicas de saúde. Então, nós, como parlamentares, temos que estar analisando o cumprimento dessas leis. Quero passar agora a palavra para o vereador Arudino, 17 de abril. Senhor presidente, peço permissão para falar. Permissão concedida, vereador. Hoje. A gente, ao longo dessa semana, a gente tem corrido muito, junto com os deputados, e a gente pega muita poeira nas estradas vicinais. E a gente, essa reta final, a gente espera que tudo ocorra, tudo com decência e ordem, ocorra normalmente. Senhor presidente, quero, em nome da nossa parceira Maísa, quero cumprimentar todos da mesa, em nome aí da nossa vereadora Paulinha, quero cumprimentar todos que estão presentes na casa e os que estão nos acompanhando pelas redes sociais. Senhor presidente, a gente teve, ao longo dessa semana passada, essa preocupação de não fazer nada errado, de não falar muito em questão do secretariado do governo, justamente para ter essa ligação, principalmente da Secretaria de Obras, para atender as vicinais do assentamento 17 de abril, visto que a gente tinha sido prometido desde o ano passado que seria a primeira vila em receber as máquinas. Como a gente não foi atendido o ano passado, a gente teve, no início do ano, essa possibilidade da gente ser atendido, não só com a recuperação das vicinais, mas também essa empresa que entrou para fazer a nossa principal. Eu acredito que a gente vai conseguir. E a gente, ao longo da semana, a gente recuou um pouco dessa questão do enfrentamento. Estamos fazendo comissões em cada vicinais para que converse diretamente com a gestão municipal. Até para dar oportunidade para os secretários que estão totalmente envolvidos na política, foi fatiado o governo, cada um com seu secretário, cada um do secretariado aí com os deputados, principalmente os estaduais, e a gente dá liberdade para eles conversar com os moradores das vicinais, a qual acredito que hoje os companheiros ali da vicinal do 13 estão reunidos com a prefeita, e isso ficou combinado, para que a gente possa ser atendido. Com as máquinas que estão presentes, é pouco, é uma patrol, tudo bom. Mas eles querem uma caçamba, um retezinha, e para isso tem que ter essa combinação. Quem sabe que eles possam usar de bondade, e conversando direto com os moradores das vicinais, possa abrir o coração e possa atender essas demandas, colocar a pissarra nas ladeiras, entupir algumas valetas que há anos estão precisando, e isso precisa de cascalho, precisa então desse material. Só a patrol não consegue fazer esse trabalho com qualidade. Mas as máquinas estão lá, eu espero, acredito que tenha retornado hoje para fazer esse trabalho, e a gente quer pedir para que a gestão possa conduzir esses processos junto com seus secretários, para que a nossa comunidade possa ser atendida. Eu prometo que até depois das eleições a gente vai falar só coisas boas, para ver se essa máquina passa 10, 15 dias lá no nosso assentamento e possa ajudar os nossos colônios, não só tirar sua produção, que ali tem local isolado, que só sai pela fazenda lá, pelo 30, e também
para que possa também dar acessibilidade também aos alunos que moram na zona rural. Então, a gente vai ficar atento só na expectativa de que os moradores das vicinais possam se mobilizar. É um pedido que a gente faz direto aos moradores das nossas vicinais, que se mobilizem. Quando tiver a máquina próxima, se mobiliza, converse com seus parceiros, com seus amigos, com seus vizinhos, para que possa formar essa comissão e possa ser atendido de perto. Porque eu acredito que se eu for conversar com o secretariado ou com a gestão, eu posso até atrapalhar esse processo. Que a gente que mora 24 horas no assentamento 16 de abril, a gente sente, principalmente com as pessoas que são contratadas, que são direcionadas pelo gabinete da gestão municipal, é comum que a gente que mora no assentamento, que é representante legal do assentamento, que recebeu o voto da comunidade, é comum que a gestão respeite essas decisões, esses acordos políticos e que possa direcionar através do vereador. Mas o legislativo que faz essas cobranças, que traz essa documentação para a Câmara e que é levado para a prefeita para que ela possa executar as obras. Então, a gente vai ficar atento e pedindo mais uma vez, junte-se, vocês que moram nas vicinais, quando a máquina estiver próxima, se reúne, faz a liberação do cascalho, se tiver cerca para ser afastado, faça isso, porque tem vicinais ali que tem mais de 10 anos que não anda uma máquina. Então, para isso, dá para perceber que é necessário a gente fazer essa unificação de forças para que as coisas possam acontecer. Mas quero aqui também agradecer o nosso deputado federal, Kenilson Braga, que com fé em Deus possa assumir essa cadeira, está muito bem, está decolando nas questões das pesquisas no Estado, e a gente tem uma expectativa muito boa que nesse ano a gente vai garantir uma representação federal aqui na nossa região. É uma pessoa que é do bem, é uma pessoa que conhece, é uma pessoa que já mexe com as nossas riquezas no seu dia a dia, e essa riqueza ela não pode ficar concentrada na mão de poucos. Ela tem que chegar também nos municípios menores e também nos municípios que não recebem essa fortuna que é os rodos da Vale. A gente também tem que ser beneficiado. E, para isso, a gente precisa de um federal, precisa aí dessa representação em Brasília, para que a nossa voz também chegue e possa distribuir com qualidade essas rendas, essa riqueza que é a nossa região. Por último, senhor presidente, só quero agradecer a oportunidade de fazer parte desse parlamento com uma presidência à altura e que nos representa muito bem. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Haroldina 17, pelo seu discurso, pelas palavras. Convido agora o vereador Zé Almeida, vereador Antônio Damamerindos. Som. Saudá-los a todos com a paz do Senhor, agradecer a Deus por mais um dia de vida. Nosso amigo Tieta está aí, ao nosso parceiro. Que Deus possa nos abençoar, em nome de vocês, cumprimentar a todos que estão na plenária, em nome aí dos nossos guerreiros da zona rural, a nossa bancada rural, em nome aí do nosso vereador Júnior, cumprimentar os colegas vereadores, né? E a gente está vivendo um momento de escolhermos o momento de nós apresentarmos os nossos parceiros, parceiros de Eldorado, né? Eu já tive muitos requerimentos, busquei muitas parcerias, mas hoje eu estou tirando esses últimos dias aqui para dedicar
a campanha dos parceiros do meu mandato, do qual a gente tem buscado, e Deus tem abrido grandes portas para que a gente possa estar aí somando com o nosso produtor, com o nosso cidadão douradense. Então, passando aqui, além de cumprimentá-lo a todos, você que está em casa hoje, aproveitar para pedir o seu voto hoje aqui, né, para o nosso candidato a deputado federal, o Giovanni Queiroz, que tem sido um grande parceiro do mandato do vereador Antônio da Bambirindos, né? Abriu as portas para que a gente pudesse trabalhar no setor rural, na zona urbana, né? Foi grande parceiro. E hoje, nada mais do que justo, eu como uma pessoa que até lutei para que ele viesse candidato, hoje conversar com você que está me ouvindo. Se não tiver o seu candidato a federal aí ainda, dá um apoio ao nosso guerreiro Giovanni, com o número 1212, que nos ajudou com paratulhas agrícola, com dose de sêmina genética leiteira, investimento para a Secretaria de Agricultura deste município, já está aí. Uma caminhonete nova para a Imater, a pedido da gente, está aí também. E para que a gente possa continuar buscando e contribuindo, a gente precisa de parceiro. Uma das melhores coisas na política que a gente tem, que é o mandato de um vereador, é parceiro, pessoas que possam abrir porta, pessoas para que possam contribuir com o nosso município. E é por este motivo que hoje eu estou pedindo aqui o seu voto para Giovanni Queiroz 1212 e para estadual Chamonzinho, né, com o número 1500, parceiro já de longas datas deste município e que também tem abrido grandes portas para que a gente possa estar aí cada dia melhorando, dando mais um passo, né, aí na construção deste município abençoado que Deus me colocou aqui. É um dos motivos que eu vivo feliz, porque aqui eu construí grandes amigos, grandes irmãos, né? Eu não poderia deixar de falar neste parlamento, que graças a Deus é um parlamento muito harmônico, né? Pessoas que, como se diz, compreensiva, parceiro, guerreiro, tem sido conselheiro, né? Então nós queremos aí pedir para que o senhor continue nos abençoando e eu peço que ore por o nosso projeto. Sem falar eu quero uma painha. Sem falar no Helder, né, que é um grande parceiro, abriu a porta do governo do estado. Quando a gente precisou de uma patrol para melhorar um pouco das estradas rurais. Vereador, eu quero uma painha. A gente tem conseguido aí também grande parceria, né, Paulinho? Chamou, a gente precisou aí de uma grande ação que foi de. Na parte de oftalmologista, né, que é de óculos, a gente conseguiu 2 dias, dobramos para 2 dias, para 4 dias, que foi 2 aqui, 2 no quilômetro 100. Então, são coisas que a gente só tem de agradecer a Deus, né? E o mais é pedir que o Senhor continue nos abençoando, a todos que também contribuíram com este município. Um abraço a todos, um abraço a você, Paulinho. Obrigado, vereador Tony da Bamerindos. Com a palavra, o vereador Júnior do Gravatá. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, hoje uma segunda-feira maravilhosa aqui para todos nós. Em nome da minha amiga Paulinha, queria dar um bom dia a todos os vereadores que estão presentes. Mas antes de começar a minha fala, queria aqui desejar um feliz aniversário para minha esposa, completou anos. Graças a Deus, pessoa guerreira, me deu uma filha maravilhosa. E eu não tinha como vir segunda-feira não dar os parabéns para ela. Que ela seja essa pessoa sempre educada, carinhosa e cuida bem de mim, com certeza. Isso para mim é uma felicidade imensa. Eu costumo dizer, se for da vontade de Deus, vai ser minha eterna namorada. E eu queria falar hoje sobre um guerreiro aí, rapaz chamado lutador de MMA, Marcelei Alves da Silva, de Eldorado dos Carajás. O nome dele como guerreiro no MMA, vulgou Dourinho, né? Idade de 23 anos, está sendo uma referência
lá em São Paulo, e eu vendo os vídeos aí, né, dele, é um cara que está lutando a vida, que é o sonho. Costumo dizer que eu sempre venho cobrando. É o Eldorado dos Carajás hoje, tem muitos atletas, não só no futebol, handebol, futsal e outras modalidades, mas a gente vê esse rapaz aí em São Paulo fazendo o que ele gosta, o que ele representa é o Eldorado dos Carajás. Sei que é uma luta muito agressiva, mas é uma luta de bem. Se é o sonho dele, que eu tenho certeza de todos os vereadores, é o nosso sonho, porque ele está representando o Eldorado dos Carajás. E isso é muito, muito bom, ter esse jovem, né, seguindo o lado do esporte. Mas eu queria dizer que falta muito, muito investimento, sim, para Eldorado dos Carajás. E eu tenho certeza que nós, vereadores, estamos aqui para favorecer e, com certeza, apoiar esses guerreiros que vêm representando o Eldorado dos Carajás, que muitas vezes não é visto pela mídia, mas, com certeza, quando eu vejo os vídeos na rede social, eu não tinha como vir aqui parabenizar ele por esse grande trabalho e por essa grande conquista que vem fazendo, não só em Eldorado dos Carajás, mas o Brasil todo. E espero que ele esteja na elite quando chegar no tempo, primeiramente que é o tempo de Deus. Tudo Deus que lá faz tudo acontecer aqui no tempo certo. Com certeza vai estar representando o Eldorado dos Carajás. Queria falar também um pouco, né, do meu candidato a deputado estadual, Jeová, números fácil, 15015. Jeová é um representante não só de Canaã dos Carajás, mas tem uma história política e história que sempre vem ajudando o povo dentro de Canaã dos Carajás. A infraestrutura que eu tive de perto, mais de 80% de Canaã dos Carajás hoje tem asfalto, bueiro, ponte, e é isso que os produtores querem da zona rural. Dentro que da cidade, quando você entra, já vê tudo, né? Está transformando o Canaã do Carajás juntamente com a assessora dele, que hoje que é prefeita, e graças a Deus que vai dando certo. E você, eleitor, que não tem o seu candidato, está indeciso ainda para quem vai votar, Jeová de Canaã, que vai representar o sul e sudeste do Pará. E o número é fácil, 15015. Mas eu não posso te deixar de falar de Wagner Machado. Wagner Machado, quando era presidente da EMAT, da FAMEP, representava os 144 municípios do nosso Pará. Trouxe muito benefício para Eldorado dos Carajás hoje. Aqui o Hospital Municipal, a Ponte do Sororó. Teve participação de alguns convênios dentro de Eldorado aqui dos Carajás. E eu não tinha como vir aqui hoje pedir o voto. Não é nem mais apoio, é o voto do nosso futuro deputado federal, Wagner Machado. Número também fácil, 1501. Que é um cara que vem representando, que com certeza, se for da vontade aqui de Deus, vai estar representando nós em Brasília e trazendo muitos e muitos mais convênio para Eldorado dos Carajás. Mas eu queria também pedir o voto do cidadão de Eldorado. Eu não tinha como não vir aqui pedir o voto para o nosso governador Helder, que está fazendo por Eldorado dos Carajás, que juntamente com a nossa prefeita Yara Braga, trouxe vários convênios para Eldorado dos Carajás. Hoje a gente vê o hospital municipal, vê tanta ponte ali da nossa candidata, né, que é do nosso amigo ali, Josemi, que trouxe a ponte. Tem a ponte Sororó, tem a duas creches e tem vários convênios trazendo ainda. Sei que é um ano político, minha gente. Queria pedir para todo o povo de Eldorado dos Carajás. Gente, não vamos brigar. Cada um tem o seu voto, cada um tem o seu eleitor. Tanto o estadual, federal, senador, presidente, quem quiser votar no Lula, pois vote no Lula.
Quem quiser votar no Bolsonaro, pois vote no Bolsonaro. Por que eu estou falando dos dois? Porque são os mais falados que nesse momento. Sei que tem outros candidatos à presidência. E eu falo que o voto, ele é digno. E a gente que não precisa estar nas redes sociais, que eu vejo muito, assim, algumas discussões quando se fala em presidente. E eu acho que o eleitor, ele tem o direito de votar em quem ele acha melhor. Tá certo? Eu tenho o meu, vocês que estão nos assistindo, tenho o de vocês. Então, assim, gente, vamos parar aqui com essa briga de estar brigando, de estar nas redes sociais. E que vença o melhor. Quem for o presidente é o meu. Independente se é o Lula ou o Bolsonaro, eu tenho o meu, com certeza, mas a gente está avaliando ainda o comportamento de cada candidato, tá bom? E não esquecendo, dia 2 de outubro, para deputado estadual, vote em Jeová, 15015, para deputado federal, Wagner Machado, 1501, e o nosso governador Helder, 15. Meu muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Obrigado, vereador Júnior do Gravatá. Convido o vereador Cristilei Fernandes para assumir aqui a presidência, enquanto faço jus à tribuna também. Shalom a todos, bom dia à nossa Câmara, com nobres parlamentares que estão presentes hoje, bom dia a cada um que está aqui de forma presencial na nossa sessão ordinária, a todos os nossos munícipes que estão de forma remota nas redes sociais, acompanhando também a sessão desta manhã. Quero iniciar com o texto bíblico de Eclesiastes, capítulo 4, versículo 9 e 10, que diz: é melhor ter companhia do que estar sozinho, porque maior é a recompensa do trabalho de duas pessoas. Se um cair, o amigo pode ajudá-lo a levantar-se, mas pobre do homem que cai e não tem quem o ajude a levantar-se. Foi com esse texto que nós, no último final de semana, precisamente no dia 17 de setembro, realizamos ali na Igreja Casa da Bênção, a ICB Eldorado, no quilômetro 2, a nossa terceira edição do Culto da Vida. O Culto da Vida é um culto idealizado por nós, em alusão ao Setembro Amarelo. Nós conscientizamos as pessoas nesse culto e nós falamos do amor de Deus para as pessoas que muitas das vezes querem tirar sua própria vida, se automutilam, entram em estado depressivo e muitas das vezes elas precisam de ajuda e não têm, não sabem a quem recorrer. E a palavra de Deus, como acabamos de declarar, em Eclesiastes 4, 9 e 10, declara que nós precisamos ter alguém sempre para buscarmos apoio, para buscarmos ajuda, para que possa sempre contar com alguém. E nós temos esse alguém, Jesus Cristo, essa primeira pessoa, e depois seres humanos, de fato seres humanos, né, que Deus coloca à nossa disposição para cuidar de nós, para nos ouvir, para estar estendendo as mãos, e no momento que precisarmos estar ali no momento certo. Então, agradeço a Deus por esse dia que nós tivemos. Foi um grande culto de celebração, muitas pessoas se renderam ao Senhor, muitas vidas foram transformadas, e eu sou grato a Deus por isso. E lembrar, né, nossa população, ao Poder Executivo e Legislativo, que nós temos uma lei municipal que é de autoria deste presidente, a Lei 4.473, de 2 de dezembro de 2021, que cria, né, o projeto Viva a Vida. É a campanha do mês de setembro, em alusão ao Setembro Amarelo, no qual o dia 10 é o dia separado para nós dedicarmos, né, a todos os empenhos, tanto o Poder Executivo como o Legislativo, de conscientização da nossa população. Seja os prédios públicos com as cores, as luminárias amarelo, seja o cidadão e também os servidores públicos usando o laço amarelo, como também nos canais de comunicação, folders, banner, conscientizando, demonstrando para
para o cidadão os canais de acesso à informação que eles têm sobre esse período, sobre, na verdade, todo o ano, né, que nós devemos estar conscientizando as pessoas de não se automutilarem, de não se ocultar, se esconder, mas de se declarar para alguém, falar para alguém, procurar ajuda psicológica, ajuda profissional. Então, nessa lei garante tudo isso, o atendimento psicológico junto aos CAPs, aos CRAs, aos CREAs, o atendimento social para esse cidadão, para essa pessoa. Inclusive, grande parte da sociedade que tem passado por esse problema, seja de depressão, pensamentos suicidas, seja também de automutilação, a grande massa da sociedade tem sido jovens, né, entre os seus 14 a 35 anos. E na igreja nós temos trabalhado com isso. Eu lidero os jovens na igreja e eu tenho acompanhado pessoas assim, acompanhado essa luta. E nós devemos nos compadecer dessas pessoas, como a palavra de Deus diz, né? Chorar com os que choram e também se alegrar com os que se alegram. E muitas das vezes aquelas pessoas, esses jovens, eles querem apenas um apoio, um braço, um amigo, um abraço, para ouvir o seu desabafo e assim se sentir amado, ok? Então, no último domingo desse mês, nós temos pela lei também, será a caminhada pela vida. Eu espero que o Poder Executivo esteja trabalhando na execução dessa caminhada e que o Poder Legislativo também participe de forma positiva dessa caminhada em alusão à prevenção, né, do Setembro Amarelo e prevenção da vida. Apresentamos ainda nesta sessão duas indicações que são muito importantes para o nosso município, duas indicações referentes a obras públicas, especificamente recuperação de ruas e construção de prédios públicos. A primeira indicação, ela solicita à Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, a CEMUD, que faça a ponte de acesso ou bueiro, né, como ela avaliar e achar mais econômico, mais eficiente, né, ali na rua Santa Helena, no bairro Abaeté, no quilômetro 2. Não sei quantos conhecem a rua. A rua Santa Helena, ela tem uma especificidade, que ela começa aqui na Dalcídio Jurandir, aí tem casas que interrompe ela, e atrás das casas ela tem continuidade. Depois das casas que ela tem continuidade, tem um valão, na verdade, né, um bueiro, que quando chove ele enche e alaga. E fizeram aquela rua, a máquina da prefeitura, mas não concluiu, ou seja, não fez uma ponte de acesso e nem colocou bueiros para que os moradores pudessem se interligar. Então, ali está um monturo de lixo, então não tem trafegabilidade. Eu postei pela manhã um vídeo nas minhas redes sociais, você pode acompanhar lá, e lá tem a rua bem explícita de como está. Então, estamos solicitando ao Poder Executivo que faça essa ligação dessa rua para que os moradores possam ter o direito de ir e vir preservado naquela comunidade. A segunda indicação solicita à Secretaria Municipal de Urbanismo, Desenvolvimento Urbano e de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, melhor dizendo, a CEMUD, que construa ponte de apoio para os chapas do nosso município. A gente tem o trabalho aqui de homens braçais, né, que são denominados pela lei como chapas, são aquelas pessoas que ajudam a descarregar carros, né, de compras para mercados e tudo mais. E em todas as cidades, esses chapas, esses trabalhadores, eles têm um ponto de apoio, um local, um prédio fixo, apenas com uma cobertura e um banheiro, né, coisa simples. É o local onde eles vão se localizar, se encontrar, e aonde também cada motorista, enfim, o cidadão irá poder localizá-los para contratar o seu serviço. Então, assim como a prefeitura já destinou, né, pontos para mototáxis, a gente também precisa destinar esse ponto para esses chapas também como referência de apoio. A gente já tem o local ali às margens da PA 275 e da BR-155. Então, falta apenas esse desenvolvimento, esse apoio pela parte do Executivo. Todas as nossas duas indicações, a referência orçamentária, conforme a nossa lei orçamentária anual, Lei Municipal 479/2021. Então, nós temos orçamentos alocados para essas duas obras públicas e o fundamento também está na nossa Lei Orgânica Municipal, artigo 120, parágrafo 2º, que declara: nenhum empreendimento de obras e serviços do município poderá ter início sem prévia elaboração do plano respectivo, no qual obrigatoriamente conste, parágrafo 2º, as obras públicas poderão ser executadas pela prefeitura, por suas autarquias e demais entidades da administração direta e por terceiros mediante licitação. Então, há orçamento na caixa da nossa prefeitura, eu preciso apenas que execute essa indicação conforme reza a lei. Por último, eu quero parabenizar
o nosso poder executivo, embora digam que eu não ovaciono, né, agradeça ou parabenize, eu parabenizo quando há benfeitorias, quando há indicações de minha autoria que são respondidas. Quando não há, não há que se falar em parabenização. Mas hoje eu quero parabenizar, que é uma classe que me apoiou na campanha, que eu levantei bandeira para defender, que é a classe da educação. E como eu sempre disse, né, o principal protagonista da educação, antes do professor, é o aluno. Temos aqui o cátedra vereador Zé Almeida, que é professor, mas para que ele possa ser mestre, né, vereador Zé Almeida, você precisa do alunado, porque sem o aluno não tem como fornecer o seu conhecimento, que é a aula. E nós estávamos por alguns anos com déficit, né, de índice de desenvolvimento do nosso alunado dos anos finais da educação básica. E nós tivemos nesse final de semana o resultado do IDEB, que é o Índice de Desenvolvimento de Educação Básica. Saímos, então, de 3,8 e fomos para 4,6 entre o ano 2019 e 2021. Então, esse é um avanço da nossa educação municipal, mesmo ainda precária, eu entendo que seja, mas nós temos professores, gestores que têm trabalhado, se empenhado para que nós possamos ter uma boa educação e que os alunos também possam assim, se desenvolver e os índices crescerem para que também os recursos públicos do Fundeb possam aumentar assim para o nosso município no repasse que é constitucionalmente obrigatório. E finalizo aqui pedindo para que o nosso povo adoradense, no dia 2 de outubro, vão às ruas e vão às urnas votar. Que você não deixe de votar. Que você não deixe de exercer o seu direito constitucional, conforme o artigo 14 da nossa Constituição Federal, o seu direito político de votar. Talvez hoje você não está exercendo o direito de ser votado como candidato, mas vai estar exercendo o direito de votar. Então, nós precisamos, antes de ir às urnas, nos conscientizar para aplicarmos o nosso voto com consciência. Na imersão Juventude Politizada, nós fizemos uma prática. Nós liberamos 3 currículos de 3 pessoas. No primeiro currículo, a pessoa ela dizia que a função dela era matar, roubar e destruir, e que ela não tinha compromisso com ninguém, ela queria apenas estar lá. O segundo currículo dizia que ela tinha vários sonhos, mas ainda não decidiu nenhum. E que ela queria estar na empresa, mas também não sabia o que fazer. E no terceiro currículo, a pessoa dizia que ela tinha proatividade, queria trabalhar para o bem da empresa e que tinha vários sonhos e que tinha também, dentro do seu currículo, a academia da administração, ou seja, fazia faculdade de administração e dizia que estava buscando sempre se qualificar e se empenhar para desenvolver o seu cargo. E, na roda de escolha dos currículos, o terceiro currículo, ele foi escolhido. Porque aquela pessoa estava fazendo administração, ela era uma pessoa proativa e dizia que ela fazia tudo para o bem da coletividade dos seus colegas de trabalho. Da mesma forma com que o trabalhador, melhor dizendo, o empregador seleciona um trabalhador para a sua empresa, nós também, cidadãos, precisamos fazer essa escolha no dia 2 de outubro. Portanto, quando você receber um folder, um panfleto, um santinho de um candidato, analise esse candidato, veja a sua ficha curricular. Ah, doutor Jackson, eu não tenho como acessar. Tem. Hoje nós temos a internet. A internet é o maior portal de comunicação. O nome internet significa portal. Você pode entrar e sair aonde você quiser. Menos não sair no inferno. Mas nos outros lugares você pode. Então, são 5 candidatos que nós iremos no dia 2 de outubro votar. O primeiro candidato é para deputado federal, com 4 dígitos. O segundo para deputado estadual, com 5 dígitos. O terceiro para senador da República, representando o Estado, 3 dígitos. O quarto para governador do nosso Estado, 2 dígitos. E o quinto e último para a presidência da República Federativa do Brasil, a nossa nação, com 2 dígitos. São 5 votos que nós iremos dar no dia 2 de outubro, que poderá mudar o nosso município, o nosso Estado, a nossa nação, inclusive o mundo, em se tratando de política internacional. Então, jovens, que é a grande massa desse pleito eleitoral que irão votar, vocês farão a diferença nessas eleições. Pensem bem, analisem bem e votem. E eu gostaria de deixar os meus 2 candidatos a deputado,
Federal Júnior Ferrari, 5588, 4 mandatos estadual, primeiro mandato de federal, candidato à reeleição. No ranking dos políticos, é o primeiro do Pará, de mais honesto, de que mais trabalhou, mais destinou verbas para o Estado. E no ranking nacional, ele é entre os 10 colocados. E o nosso estadual, vereador de Marabá, deputado Fernando Henrique, 20-120, um jovem, valoriza a família, valoriza princípios, e eu tenho analisado o currículo desses dois e tenho decidido que iria votar neles. Os outros 3 candidatos, semana que vem eu liberarei para todos, e se assim você quiser apoiar, votar juntamente comigo para um Brasil, para um Estado, para um município melhor, venha juntos por Eldorado comigo. Muito obrigado. Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando. Como eu sempre digo, o cidadão douradense é o protagonista e o destinatário final das nossas ações. Por isso é importante vossas senhorias participarem. Horário de liderança pelo governo, vereador Negro da Loja. Declina, vereador. Pelo PSC, Vaniele Barbosa. Olá. Já tem 2 lá, né, vereadora Maísa? Tá bom de vereador lá já. Pessoal, meu bom dia a todos os meus pares. Agradecer pelo horário da liderança. Eu gostaria só de registrar aqui no horário da liderança, parabenizar a nossa gestão do executivo e o secretário de educação, mas com toda a equipe, todos os professores, diretores, coordenadores da educação que se empenharam para que o IDEB de Eldorado crescesse. Então, quero aqui deixar com muita alegria, externar minha alegria. Eldorado hoje sai de um índice, cresceu um pouco, ainda não é o suficiente, não é aquilo que nós sonhamos, mas deixar aqui a minha, meu parabéns para toda a equipe da educação. Mas também queria dizer, presidente, pelo horário da liderança, que também apoio, né, o Fernando Henrique, que é do meu partido, queria deixar isso, e todos já sabem disso, e dizer que dia 2 de outubro, nosso senador Zequinha, nosso candidato a governador, estará sim no segundo turno com o Helder a partir de segunda-feira. Então, deixar aqui esse recado, que estaremos juntos no segundo turno. Se acaba uma campanha dia 2, mas continua outro dia 3, que é o segundo turno no estado do Pará, e terá segundo turno para governador. Muito bem, Vaniele, pelo PSC, pelo PSB, Zé Almeida. Pelo PSD, Josemir Lima. Aqui todo mundo falou o número, eu vou falar o número da minha também. Só colocar. Só colocar. Mas quando ela mandou a verba, era do PSD, meu presidente. Coloquei a Astana aqui, né, também a nossa amiga Paula Gomes, com o número 15115. Né, minha deputada estadual, né, tem o nosso amigo Paulo Henrique, com o número 1551, né, de candidato a deputado federal, né, e a gente tem o nosso apoio, a nossa força, e a gente está ostentando aí o nosso comprometimento com os dois. Muito obrigado, vereador. PTB, Leno da Peruana. PDT, Antônio da Bamerindos. Muito obrigado. Não havendo mais horário de lideranças, eu quero passar rapidamente para a nossa ordem do dia. Nós temos apenas 2 indicações que foram apresentadas por mim para deliberarmos e aprovarmos. Então, chamo rapidamente a pauta. A primeira indicação, a indicação de número 38, do gabinete do vereador Dr. Jackson Vieira, PSD, solicita à Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, CEMUD, que faça ponte de acesso no final da rua Santa Helena, Abaité, no quilômetro 2. A justificativa acabei de dar na tribuna e também está no anexo desta indicação. Coloca em discussão. Não havendo discussão, de forma simbólica iremos votar conforme o nosso regimento. A forma simbólica, para quem não conhece, é quando eu solicito aos vereadores que, porventura, aprovar o projeto ou a indicação, permaneçam sentados e os que desaprovam, coloquem-se em pé. Ok? Feito essa orientação, os vereadores favoráveis à aprovação da presente indicação,
permaneçam sentados e os contrários coloquem em pé. Não havendo contrários, considera aprovada, será encaminhada para o Executivo. Indicação de número 39, 2022, gabinete do vereador Dr. Jackson Vieira, PSD, que solicita a Secretaria Municipal de Urbanismo e Desenvolvimento Econômico, CEMUDE, que construa ponto de apoio para os chapas do município, justificado também já na tribuna e está no anexo desta indicação. Coloca em discussão. Não havendo discussão, coloca em votação, simbolicamente. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, façam algum sinal. Não há contrários, considero aprovada por todos, será encaminhado para o Executivo. Não havendo pauta para a ordem do dia, não havendo também inscritos para explicação pessoal, conforme o artigo 131 do nosso regimento interno, eu quero, então, declarar encerrada a sessão ordinária, antes, convocando a nossa sessão ordinária para a próxima segunda-feira, às 10 horas da manhã. Ainda não estamos utilizando o horário das 9, tá bom? A gente falta ainda regulamentar no nosso regimento interno. Possivelmente, semana que vem, nós estaremos pautando o nosso regimento interno, Código de Ética e Decoro Parlamentar, bem como seu regulamento. Vai ser a mesa diretora, possivelmente, vai estar concluindo o código essa semana e o nosso regimento interno vai ser liberado para os vereadores também, caso queiram apreciar antes e dar sugestões. Tá bom? Então, desde já, os vereadores estão liberados. Muito obrigado a todos, a nossa população de casa que acompanhou. Se você perdeu, acesse o nosso link, acesse nossas redes sociais e participe do nosso mandato e da nossa transmissão. Obrigado, vereadores, pela presença. Está encerrada a nossa sessão. Muito obrigado.